Olá amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Stec Máquina Lavadoras. Aqui quem fala é Luiz Antônio. E nesse vídeo que trago para o canal, quero conversar com vocês baseado no seguinte assunto. Troquei o LNK e os capacitores eletrolíticos e a placa não liga. Ela só fica fazendo barulho no buzzer. E se você gosta desse conteúdo, deixa o seu like. Caso não seja inscrito, inscreva no canal e ativa o sino de notificação para você não perder nenhuma novidade. E vamos ao vídeo. Olha aqui, pessoal, eu vou colocar essa placa aqui, vou ligar essa placa aqui na minha tomada. E ouça só, ó, antes ela estava piscando e agora nem piscar tá. Você vai fazer esse barulhinho, ó, escuta. Ela não liga, como eu falei no título. Troquei o NLK, os dois capacitores eletrolíticos, e aí ela não liga, ela fica fazendo só esse barulho no buzzer. O que pode ser? Vamos analisar aqui. Eu, de forma preliminar, eu tive testando aqui um componente. Vou testar justamente com você, para nós aqui fazer o conserto. Deixa eu colocar aqui na escala de resistência. Veja só para vocês verem. Ó. Deixa eu medir aqui o LNK. Ó, vou medir o LNK. O LNK tá bom. Olha lá. Ó. Diodo, né? Certinho. Diodo e diodo. Virando os ponteiros. Ok, não pode dar nada. Vai dar um volts ali. E não vai dar nada. Beleza, o LNK tá jóia. Agora, olha aqui para você ver. Aí eu medi aqui o resistor R1. Olha só o que deu aqui. Deu uma resistência de 27K. Pessoal, esse resistor é de 12K. Então ele está alterado. Então, eu acredito que seja ele. Eu não sei se o seu problema é só ele. Eu vou trocar ele, daqui a pouco volta para conferir, beleza? Até daqui a pouco. Pessoal, de volta aqui, eu fiz o reparo. O que eu fiz? Eu tirei o resistor R1 dessa placa aqui, ó, que não funciona mais o microcontrolador. Tirei o R1 aqui de 12K e passei para essa placa aqui que estava com R1 12K alterado. Você lembra? Estava 26, 27K. Aí eu vou pegar aqui uma extensãozinha, um cabozinho aqui. Primeiramente, vou colocar aqui para testá-la, para ver o que aconteceu. Ó, reparo feito com sucesso. Entendeu, pessoal? Eu confesso que eu ao fazer a substituição, né, eu não tinha ideia que fosse só isso aqui. Mas você viu que eu fiz as medições, que eu fiz os testes e comprovadamente deu ele alterado. Fiz a substituição e de fato foi só ele. Beleza? Eu vou fazer agora o quê? Eu vou colocar aí na minha lavadora. Vou levar essa placa lá para a lavadora de bancada. Beleza? Estou aqui com a minha lavadora de bancada, onde faço os meus testes das minhas placas após o reparo. Eu vou colocar essa placa aqui na minha lavadora de bancada para nós fazer os testes final aqui, para ver, constatar como foi o nosso reparo. Beleza? Acompanha aí. Deixa eu ligar aqui na minha extensão, meu cabo. Deixa eu ligar o meu cabo aqui. Aqui não ficou bem conectado, ó, percebe que não ficou bem conectado. Deixa eu conectar direitinho. Vou ligar agora. Prontinho. E vai funcionar corretamente. E o nosso teste feito com sucesso e já está entrando água. Aqui, ó, já está entrando água. Vou acionar o meu nível. Prontinho, funcionando perfeitamente. Então, pessoal, quando você pegar uma placa que ela, após trocar o LNK, os dois capacitores eletrolíticos
né? Pelo fato do lavador não ligar. E você fazer as trocas, e ela não ligar e ficar só fazendo barulho no buzzer, pode ir direto no R1 de 12K, beleza? Que você, 99% soluciona o problema. E se você gostou desse conteúdo, deixa seu like. Caso não seja inscrito, inscreva no canal e ative o sininho de notificação para você não perder novidade. E se você quiser emitir algum comentário, deixa aí no comentário, que serei todo prazer em responder. Um comentário sobre o assunto, beleza? Até o próximo vídeo.